Quem assistir esse vídeo vai ficar sabendo de algo muito importante. Tenha carro ou não, você vai me agradecer. Gente, olha só, ouçam só. Barulho, gente, barulho. Quem não já teve isso? Olha aí. Olha aí. Gente, o que estava acontecendo comigo é o mais raro de acontecer. E vocês vão ver nesse vídeo. Eu vou mostrar tudo, gente. Gente, eu troquei a correia, foi o primeiro passo. Gente, arrochava a correia, afrouxava a correia, olhava se era desalinhamento nas polias, né? Chegamos à conclusão que não era essa polia aqui, gente, que eu estou apontando aqui do alternador, ela é muito comum. O enrolamento dá problema e fazer barulho. Não era. Enfim, gente, vocês vão ver qual era o meu problema. Passei 6 meses convivendo com isso. Tinha que estar passando sabão para diminuir um pouco. Passando aqueles xiringantes lá, pessoal, que eu não vou... que vende nas autopeças, que eles dizem que melhora, que resolve. Não resolve, gente. Vocês vão ver qual era o problema, gente. Lembrando que é o mais raro. Fica aí no vídeo pro próximo passo. Olha aí, gente. Muita gente não vai acreditar. Por incrível que pareça, gente. É o último caso de acontecer. Polia, pessoal, do girabequim, viu? A polia de tração, gente. Olha aí. Olha a velha aqui, gente. Olha aí. O rapaz, o mecânico já tirou aqui. O pessoal está ali, o carro está aqui levantado. Olha aí. Ele já tirou e eu pedi aqui para gravar, fazer o vídeo. Olha a nova, gente, a diferença. São os dentes, pessoal. Se desgasta, gente. E ela fica patinando na correia, gente. Olha aí. Mais um passo do vídeo. Fica aí, gente. Fica aí. Olha aí, gente. Já em casa, aqui no sítio. A uma distância de 20 quilômetros lá da cidade onde troquei a peça. Para poder ter certeza que realmente acabou o barulho. Olha aí, gente. Resolveu. Já andei 20 quilômetros. Tá só o barulho aqui do motor. Tô com a correia velha aqui. Foi a primeira que eu troquei. Pensando que seria a correia, gente. Olha aí. Tá viva até em casa aqui guardada. Olha aí, gente, eu vou tentar demonstrar aqui para vocês como é que funciona, como é que a polia patina na correia. Ou seja, perde a aderência, entendeu, pessoal? Depois eu vou fazer um vídeo melhor. Eu tô só com uma mão aqui, tá ruim para demonstrar aqui para vocês. Gente, aproveitando, me siga, né, pessoal? Meus vídeos de comédia, de curiosidades, de dicas também como essa. Enfim, olha aí, pessoal, a correia, ela tem esses riscos, né, esses sulcos, olha aí. E a polia também, então eles têm que se encaixarem, né? Quando a polia se desgasta, lembrando que é o caso mais raro de acontecer, viu, gente? Lembrando disso. Quando a polia se desgasta, os dentes dela ficam baixos, olha aí, fica baixo e não alcança no fundo da correia. Então não carrega, perde a aderência, faz o barulho, fica patinando. Olha aí, gente. Então, para você que está com um problema crônico, assim como eu estava, passei 6 meses com isso, fiz de tudo e não resolvia. Depois eu pesquisei, gente. E achei um vídeo, o mecânico explicando que poderia ser isso aqui, gente, olha aí. E resolveu, gente. Aquele abraço, Deus abençoe. Olha o meu mecânico Mirinho aqui conferindo. É isso aí, gente. Deus abençoe a todos.